Você sabia que os gatos são verdadeiros mestres do salto? Eles são capazes de saltar grandes distâncias e pousar em superfícies estreitas sem cair. Os gatos são habilidosos, saltam entre prateleiras de diferentes alturas, pulam por cima de objetos ou mesmo sobem em paredes. Isso se deve em parte a seus músculos e tendões altamente desenvolvidos, que os ajudam a ajustar rapidamente sua posição em pleno ar. Os gatos têm um senso de equilíbrio extremamente aguçado. Eles são capazes de saltar grandes distâncias e pousar em superfícies estreitas sem cair. Curte o vídeo e inscreve-se no canal. Até o próximo vídeo.